Grava, Galera, estou gravando aqui mais um vídeo pra vocês. Five Nights at Freddy's. Eu acho que eu vou fazer uma série no canal. Tá começando a ficar legal, sabe? Tô gravando um monte de vídeo lá e tal. Um monte de vídeo não, né? Acho que o canal do Gugu do 02 quilos tá melhor que eu. Que o meu, eu acho. Só tenho 2 inscritos. Galera, se inscreve aí, por favor. Por favor. Eu tô pedindo de coração. Então tá, tchau. Go. Tá, galera. Peraí. Peraí. Tá. Acho que eu vou fazer. Bom, isso aqui, ó. Galera. Tá, galera. Que porra foi essa? Ei, eu tenho alguma coisa aqui em casa. Mano, sério, tem alguma coisa aqui em casa. Alguma coisa abrir e fechar. Tá, eu aqui em casa, eu acho. Galera, tem alguma coisa abrir e fechar aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Ai, que susto, mano. Deixa eu começar essa corrida de novo. É do céu. Não sei se vocês escutaram, velho. Deu um barulho de chave de porta batendo. E, velho, todas minhas portas estão fechadas. Vamos ver o que aconteceu. Eu sei que você vai entender. Porque pessoas em casa. Sério? 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Tá, galera. 4, 2, 3. Ah, você me fez perder a conta do plano. Não mais do que 8. Onde eu estava? 5, 6. Nossa, que noite no... Tá, galera, então. Véi. Vamos deixar esse cara aqui, que muito ruim de passar, velho. Só existe uma explicação para isso. Nosso zoológico é largo, uma marca. Esta é uma oportunidade rara de estudar uma espécie em extinção. Peraí, calma. Do que você tá falando? E a fala dela É absolutamente... bem, a fala já está pronta. Então, você parece um pouco assustado. O recruta não é estranho. Não se aproxime, capitão. Eu mal comecei a minha pesquisa. Ah, peraí, fala sério. Vocês estão achando mesmo que eu sou... Muito obrigado, gente. Não precisava. Eu pensei que estava tendo um dia de pele ruim, mas agora eu estou vendo como isso seria impossível. Puxa vida. E a nova coelhinha do pedaço? Alene, é uma rara marca do Ártico. Ok. Eu a vi primeiro. Ela é uma raça rara, assim como eu. Nós somos um par perfeito caídos do céu. Morresse? O quê? Toca a música da corte real, porque os espíritos do céu me mandaram uma rainha. Regressão monossilábica. Rainha? Agora mesmo, majestade. Rainha, escuta aqui, gente. Vocês estão muito enganados. Muito enganados. Que bonitinha, ela tá brava. Uma marca do ar. Não é vossa costume salar um livro.
arte da dança masculina tá impressionando. Ai, que beleza. A isca foi lançada. Agora, minha querida, tá vendo alguma coisa que você gosta? Eu posso conseguir um bom negócio. Eles me conhecem aqui. Olha, é um pouco cedo pra comprar coroas, porque como eu venho tentando explicar pra vocês, Ela é uma tagarela. eu sou a Marlene. Olha, essa é legal. Hã? Não, eu não gosto do corte da folha da palmeira e não tem nozes. A coroa da rainha deve ser perfeita, mas não mais perfeita que a minha. Impecável. Nossa, para de olhar os pés. Então, que tal dar um passeio pelo meu vulcão de plástico? Capitão? Oi, Arlene. Eu tinha saído pra... Tá bom, então eu sou a Arlene, só por farra. Então eu sou bem diferente da Marlene, é isso, capitão? Oh, é. Tá bom, e só porque eu estou diferente? E um cheiro diferente também. Fresco, limpo. Tipo cloro? Quê? Inesperado. O líquido fétido secretado por ela parece mesmo cloro. Como ousam chegar a minha rainha? Eles não sabem o castigo! E se fala do castigo pra eles é bem ruim, né? Não acho que tenha um castigo, majestade. Tudo bem, você cuida disso que eu cuido dela. Cesta de piquenique? Melhor. Kit de ciência portátil. Oh, Kowalski, você é um cara lógico. Certamente você deve saber quem eu sou. Eu saberei hoje. Então, você prefere o teste de reflexo ou a análise de saliva? É bem difícil de falar com esses espinhos nos meus lábios e gengipas. Ai, eu vou pra minha casa agora. Arlene, eles são tão tontos e superficiais. Ai, até que não é tão ruim. Será que tem alguém em casa, hein? Ai, capitão, você finalmente descobriu? Que você está ficando com a Marlene? Estava no relato do Kowalski. Cadê a Marlene a propósito? Isso te dá uma dica? Não! Como eu pude ser tão cego? Ah, nem me fale. Arlene fez algo horrível pra Marlene. Você acha? Fato, ninguém viu Marlene desde que Arlene chegou. Talvez Marlene seja a espécie ameaçada. Rico, para com essa fiola, já encheu. Desculpa. Tá bom. Primeiro o capitão sai correndo daqui resmungando sei lá o quê. E agora, isso. Milady, sua carruagem a aguarda. Isso é uma cadeira. É sim, mas quando morrer se carrega ela nas costas, é uma espécie de carruagem. Eu sou a Marlene, a minha vizinha que adora demais e clareou meu pelo. Eu tentei contar.
Tá. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Ai, ai. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Desculpa porque eu não falei muito daquele imprevisto mais cedo. Tá? Ai, galera, então, falou. Tchau. Tchau, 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 tchau.